Rapaziada, deixa like, se inscreve você que não é inscrito. Vamos dar um pião noturno lá em Volta Redonda. De 29, a molecada, vamos pra Volta Redonda. Ah, vamos lá, cansei de ir já com essa aqui. Até hoje que eu não vou conseguir, né? Ó, carona, pode puxar, puxa, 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 Miguel. Tampa tudo, eu não tenho noção do espaço do meu guidão, ele é menor. Engraçado que a gente não para, desvia andando, fi. Vai ficar a noite, rapaziada, a imagem da GoPro vai ficar horrível. Mas assiste o vídeo aí, mano. Assiste até o final pro YouTube divulgar, deixa o like. Vambora. Manter a distância que eu não... Ó, viu? Ah, Volta Redonda é uma loucura, mano. Nada maluco no meio da rua, não entendeu porra nenhuma. A poeira, mano. Pô, que a loucura, viado. Olha o céu dessa porra. Nem sei se na câmera vai pegar a poeirada. Meu nariz tá horrível. Eu tenho rinite, cara. Nossa senhora. Cuidado com a moto aí. Quero um carro. Nossa, eu tô cansado, mano. Vamos parar lá na vila. Pra mim já deu já. Olha aqui, rapaziada. Tava limpinha. Até que ficou bonitinho, mano. Tava limpinha. Limpinha.
sem força pra dar grau já, mano. Cansado. Vai, aproveita que o carrinho tá fechou. Uou! Nossa! O cara veio pra cima, mano. Você viu? Caraca! Oh, peraí. Deixa eu entender a situação. O João tava na frente dele. Ele fez um ano, pô. Hã? Ele não fez um ano, mas. Ah, tá. Passou rindo? Passou ele. Ai! Meu olho, velho! Oxi! Caiu. Ô Neymar, vambora. Vai jogando assim, ó, igual a barra massa caô, meu. Acho que não vai abrir não, viado. Ah, 2L! Tamo no grau! Não perdeu nada. Deve estar assim até lá em Barra Mansa, viado. Meu Deus do céu. Agora tá vindo. Ai, tá acelerando. Vou pegar pra poder. Ai, ai. Olha. Caraca, Maria. Cara, que rolê é esse, irmão? Que isso? Eu tô sem energia, cara. Não sei como é que eu tô conseguindo andar rápido.